Nesse vídeo, meu amigo construiu uma base pra mim. Mais especificamente, uma delegacia. Só que ele não sabe que além de delegacia, eu trabalho na CIA. Então, nesse vídeo, eu construí uma base embaixo da base que o meu amigo fez pra mim. Cada vez mais a CIA tá se expandindo. Nossa agência de espionagem tá cada vez mais ultra secreta. Na real, eu tive uma ideia aqui pra essa delegacia, mas... peraí. Eu preciso fazer uma coisinha, velho. A gente, no último vídeo, construiu aquele bichinho novo da Seção Z. Pra quem assistiu, já tá ligado. Que bom, vocês podem até conhecer o Golem de Neve padrão do Mine, mas acho que vocês não conhecem a nossa Golem de Neve de melancia no Minecraft, velho. Eu acho que esse aqui vocês não conhecem. Como que é? É porque ela é uma Golem, velho. Ela é mulher. Como que é o feminino de Golem? Gola? Acho que não. Só que eu queria deixar ela um pouquinho mais bonitinha, velho. Então eu vou pegar uma coisinha. Eu quero fazer uma decoraçãozinha nela, que vai mudar tudo. Ó, peguei aqui umas terracotas, porque, velho, eu vou tentar fazer um girassol na cabeça dela. Ah, velho, ela precisa ser um pouquinho mais bonita, né? Não que ela não seja linda já, mas tipo, né, precisa, né, eu acho. Não sei, às vezes também não. Vamos ver, velho, vamos ver se eu consigo fazer um girassol, né, que é uma coisa um pouco difícil. Aí, ó, prontinho, velho, ela tem um girassol na cabeça agora. Ah, ficou mais bonitinho, vai. Olha isso, velho, a gente tem um golem de melancia que tem um girassol na cabeça. Ai, a que ponto a gente chegou, velho. Eu nem comentei no último vídeo, mas o golem de neve com cabeça de melancia é um mob que existe no Minecraft. Ele só não existe no Minecraft Java. Ele existe, na verdade, numa variação do Minecraft de celular, que não é nem a Pocket Edition, é a Minecraft Earth. É aquele Minecraft, tipo, com realidade virtual, várias coisas doidas, tipo Pokémon Go. Não sei se vocês conhecem esse jogo, mas enfim. No Java não existia, agora existe. Aí, na real, eu tava saindo da CIA, mas eu preciso falar uma coisa aqui pra vocês. Eu tive uma ideia em relação à delegacia. Eu não sei se vocês vão conseguir associar uma coisa a outra, mas logo na palavra, acho que já dá pra sacar. Na delegacia, velho. Ó, a gente vai fazer uma extensão da CIA, velho. Na verdade, a gente meio que já tem uma extensão da CIA. Exatamente aqui nesse teleportador, que é bem no parque, a gente consegue ir pra cá, que é mais pertinho lá do Triângulo das Bermudas. Olha só, velho. Exatamente aqui no Triângulo das Bermudas. Cheguei e tem um megalodon aqui. Não sei se vocês já conhecem do canal do Tonygon, mas existe esse megalodon aqui. Ele mostrou no vídeo dele. E exatamente aqui dentro, velho, só usando essa passagem aqui com o alvo, que é um pouco difícil, passei, a gente tem meio que uma extensão da CIA. Exatamente dentro do megalodon, que é um tubarão, a gente tem uma extensão da CIA. Ó, aqui é o mirante. A gente consegue ver. Cadê a Mumu? A Mumu tava por aqui, velho. Não sei, sumiu. Deve ter saído por aqui. Mas aqui tem um submarino embutido. E a nossa sala de controle, que tem as bússolas aqui apontando os níveis de oxigênio, de velocidade, de combustível e de humor do megalodon, que é importante medir também. Aqui tem uns baús, enfim. Essa aqui é a extensão da CIA, que serve meio que como rota de fuga pra gente vir pra cá, não sei, pra não descobrirem a gente, vai que invadem a CIA e tal. Porém, eu pensei em fazer mais uma rota de fuga hoje. Na verdade, não exatamente rota de fuga, e sim uma extensão da CIA mesmo, como se fosse uma CIA portátil. Tô chegando aqui na cidade, porque eu tenho que mostrar pra vocês o quão suscetível a fazer isso a delegacia está. Sim, vai ser embaixo da delegacia. Eu quero criar uma passagem secreta aqui que ninguém imagina que existe. Deixa eu ver exatamente onde. Poderia ser na cela de algum prisioneiro, né? Mas eu não sei se tem espaço aqui dentro. Não. E aqui, velho? Será que tem? Não, é igualzinha. Ai, que eu faço, velho? Pera. E se a gente usasse Ender Pearl aqui, velho? Eu posso cobrir isso aqui tudo com cobblestone pra não dar pra ver de longe. Então eu cobro bastante. Até lá embaixo até não dá pra ver mais. Aí, ó, prontinho, velho. Dá pra gente sair aqui. E ó como que ficou, velho. Não dá pra perceber muito bem. Na verdade, ninguém entra aqui na delegacia, velho. A única pessoa que vai entrar aqui vai ser provavelmente o detento, né? Que eu vou trazer aqui e ele não vai nem passar aqui por cima. Mas, por via das dúvidas, a gente pode fazer o seguinte. A gente tira esses tapetes aqui e põe layer de neve, que é uma coisa mais alta ainda. É que com a layer de neve não dá pra ver de vez, só que a gente consegue pular ainda assim e tacar Ender Pearl ali. Só que ainda assim daria pra descobrir. Se a pessoa fosse muito fundo, ela ia subir aqui e olhar. Então, o que que eu pensei? Se a gente colocasse meio que um computador aqui? A gente podia fingir que isso aqui é um computador. Beleza, ninguém vai ver, até tampei a parede. Só que eu acho que ainda funciona. Se a gente tacar uma Ender Pearl aqui bem no cantinho, a gente consegue passar, velho. Então sim, essa aqui é a passagem secreta mais eficiente possível pra nossa situação. Aqui, infelizmente, não tem aquele beacon que o Tonygon montou. Então a gente vai ter que cavar meio que na raça. Porém, não são aquelas mega salas lá da Seção Z, né? Pelo menos não é isso. Aqui a situação é outra. Porém, tem uma caverna aqui. Isso é perigoso. Tá, eu vou usar essas pedras aqui que eu tô conseguindo pra tapar a parede.
Vou tentar até tapar de um jeito que não dê pra perceber. Ah, mais ou menos assim, ó. Aí, não sei se ficou muito bom, mas acho que não dá pra perceber, velho. Na verdade, tá meio bonito, né? O Minecraft é todo feio, tem que deixar mais feio ainda. Aí, pronto, velho. Agora sim, quem vier daqui não vai saber que desse lado aqui, atravessando a parede, tem uma mini cia. Deixa eu ver se tem mais algum lugar. Aqui a gente tampa. Aqui a gente tampa. E aqui a gente também tampa. Boa, temos um espaço aqui, galera. Temos. Eu vou, obviamente, usar aqui os mesmos blocos da CIA. Eu só tenho que decidir qual que vai ser a altura do chão. Aqui não pode ser, porque aqui é o chão da delegacia. Então, o teto, pelo menos, a gente sabe a altura. Vai ser esse. Na verdade, eu vou fazer um bloco abaixo, porque caso alguém algum dia cave o chão da delegacia, não vai ver logo de cara a nossa base. Eu não vou escrever CIA na nossa base, porque, né, eu não tô dizendo que é impossível de encontrar, então, caso encontrem, ferrou. Mas, pelo menos, eles não vão saber que é a CIA. Eles só vão achar estranho mesmo que é uma base secreta. Mas sim, exatamente, vai ser uma base secreta. E com os blocos da CIA, só que só a gente sabe disso. Lembrem-se, ninguém foi na CIA até hoje. Além de mim e o Tonigon. E o 00 Bacon. E o Lima, e o Limão. Não, mas esse aí é bichinho, não conta. Ó, eu tô cavando aqui, mano, e abriu mais um buracão desse lado. Na verdade, é exatamente o buraco que eu tinha tampado. Só que ele aumentou ainda mais, então depois eu vou ter que tampar de novo. Mas ele só abriu porque eu defini as medidas aqui da nossa mini base. Também não, porque olha o tamanhico disso. Tamanhico, velho. Tá ficando até que grande. Cara, a gente tem nossa base da CIA principal ali embaixo da NASA, que é mais ou menos no parque também. A gente tem nossa outra base lá no Triângulo das Bermudas. Agora a gente tá fazendo mais uma base aqui na cidade. Imagina se a gente tivesse uma base secreta em cada parte do mapa. Mano, que loucura. Imagina só se a gente fosse, sei lá, lá na área 51 e criasse uma base embaixo da área 51. Meu Deus, velho. E eles já têm uma base lá embaixo, a gente criaria uma base embaixo da base. Ai, a gente ia ficar louco se a gente fizesse isso. Ainda bem que a gente não chegou nesse nível. Pelo menos ainda. Tá se formando, velho. Olha só esse circulinho que a gente tá fazendo. Mano, isso aqui tá parecendo um copo. Por que que construir é tão engraçado, velho? Pra mim é muito engraçado. Eu adoro construir. Ai, por isso que eu tenho um canal de Minecraft, né? Que ironia. Voltando ao assunto. Eu tava pensando aqui, eu tenho até uma desculpa pronta caso alguém descubra a nossa base secreta. Eu posso dizer, não sei, tipo, Felipe, você construiu a delegacia e tal, mas... não sei, ela não tem muito espaço, entendeu? Então eu tive que criar um lugar pra eu fazer minhas investigações de policial embaixo. Aí talvez ele acredite, sabe? Ele fale, ah tá, é verdade, mano. Porque ali só tem uma mesinha mesmo pra eu trabalhar e o resto é tipo uma cadeia. Então isso aqui eu acho que até que seria convincente. Vai, ó, a gente já fez todas as paredes aqui. Só falta a gente construir o chãozinho, que é sempre o mais fácil, né? E até piada fazer chão. Só pôr bloco reto e pronto. Esse teto lindo, mano. Será que eu devo trocar? Eu deixo assim, velho. É que eu tô achando tão bonito. Não, tô brincando. Esse teto aqui tava horrível. Mas vamos dando um pulinho aqui pra terminar esse teto logo. Boa. Apesar de estar cheio de sujeira aqui no chão, a base tá pronta, exceto pelo fato que aqui tá errado. Pera, pera, ai, que agonia. Pronto, agora sim. A gente pode até tampar esse teto aqui pra ficar um pouco mais simétrico. Ai, ai, a gente tem uma extensão da CIA, velho, embaixo da delegacia do Feu. Só não é a extensão da CIA ainda, porque, tipo, é só uma sala quadrada. Então eu preciso trazer, velho, alguma coisa ali da CIA. Eu também preciso pensar numa saída pra eu fazer, peraí. Mas eu preciso pensar em alguma coisa da CIA que não entregue que é a CIA, pra quem talvez possa descobrir a nossa base, mas que também sirva como ponto de referência pra gente, né, eu e o Tonigon, saber que é algo da CIA. Então o que pode ser, velho? Bom, a gente tem que ir até a CIA pra descobrir. Tá, vamos do começo. Aqui tem a CIA logo, né, os computadores. Mas acho que eu tive uma ideia, velho. Mano, um dos mascotes aqui da CIA mais legais de todos os tempos, na minha opinião, e na minha felicidade, né, de tanto que eu gostava deles, eram os que eu sempre venho visitar aqui, ó, o Lima e o Limão, que tá aqui, velho. Esses dois são umas figuras, velho. Esses caras aí não tem preço. Então eu vou levar o Lima e o Limão até a CIA provisória. Não, até a delegacia. Ó, primeiro de tudo, eu tenho que selecionar um aqui com muita precisão. Ih, os dois estão juntos aqui. Calma, é só pegar o Lima. Meu Deus, não dá pra pegar, velho. Nossa, pera, ferrou. Como que eu vou tirar o Lima e o Limão do meio desse bando de... meu Deus, velho. Como eles são mobs hostis, não dá pra pegar no laço. Porque, né? É como se eu estivesse tentando pegar um zumbi no laço. Ele é um slime. Apesar de ele não dar dano, ele ainda é um mob. Então acho que só tem um jeito, velho. Só um. Se a gente pegar o carrinho e começar a empurrar, velho. Vai entrar um. Ih, o problema é que eu não consigo ver o nome dele. Mas espera, enquanto o Limo e o Limão estiverem aqui dentro, eu não vou sossegar. Calma, eu consigo pôr o carrinho aqui? Tá, consigo. Depois eu posso mandar todos de volta. Tá bom, o Limão ainda tá ali. E o Lima também. Então agora é passar a carte até sair
saírem todos e eu consegui o lima e o limão. O problema é que eu vou ter que ficar conferindo toda vez se lima e limão estão aqui ou não. E é sempre difícil encontrar eles no meio da multidão. Mano, eu acho que eu tive a sorte de já tirar o limão daqui, porque eu não tô vendo ele. Eita, calma, o servidor lagou. Todos eles pararam em câmera lenta, a gente pode se aproveitar disso. Meu Deus, que sorte, bem agora. Pera, limão, você tá aqui? Limão, não, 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 não. Calma, vamos aproveitar que o servidor tá lagado. O servidor caiu, velho. Mano, caiu mesmo, velho, conexão perdida. Foi a melhor hora pro servidor cair. Depois de algumas turbulências, acho que o servidor voltou. Até tava longe do computador. Mas bom, descobrimos que o limão tá pra fora, velho. Só não sei qual desses que é. Ó, eu peguei uns vidrinhos aqui pra proteger por enquanto. Pra gente garantir que, tipo, se a gente pegou o limão, ele não vai voltar. Tá, a gente pode tirar dos carrinhos agora. Esse aqui não é. Deve ser esse último aqui, velho. Aqui, ó, o limão. Falei que eu tinha pego, velho. Que sorte. Mano, quais as chances? Deixa eu pôr ele aqui num barquinho, velho. Vem pra cá, limão. Entra aqui, seu sapeca travesso. Aí, isso, boa. Ele pulou e entrou direto, velho. Boa. Tá, esse carinha aqui pode voltar então, né? Fazer o quê? Atrapalhou um pouco aqui do processo, mas... Ih, ele não consegue voltar por causa do... Quando você pula no slime, velho, você pula um pouco mais baixo. Amigão, vai ficar pra fora aí, então. Tá, vamos continuar aqui na missão até conseguir tirar o lima daqui. Mano, é estranho porque a gente não consegue ver o nome do bicho quando ele tá dentro do barco, velho. Qual que é o sentido do carrinho? Não, não, pera. É impossível, velho. Eu não tô vendo o lima aqui. Pera, eu vi? Calma. Que? Eu acho que eu peguei o lima, velho. Não, não. Isso aqui já é impossível, velho. Se esse aqui for o lima, eu sou a pessoa mais sortuda do mundo. Pera. Não, não, não é possível. Quais as chances? Vocês viram eu pegando ele, velho. Foi o primeiro cara que eu peguei depois de pegar aqui. Depois... Que? Tinha 1 milhão de bicho. Logo que entrou foi o lima. Quais as chances? Tá, o lima e o limão, resgatei eles aqui. Ah, velho, impossível. Caraca, que sorte, tá? Esses aqui podem voltar, então. Você volta pra lá também. E esse carinha que tá perdido aqui, ó. Ih, voltaram. Vai, você vai também. É isso aí, mas esse aqui... Ih, fechar. Calma aí que tá uma montanha russa aqui de slime, velho. Que loucura, calma. E prontinho, fechei os três ali. Podem ficar rodando quando vocês quiserem. Que não, vocês não vão sair, vocês vão voltar ali pra piscininha. Sem essa de querer sair. Tô dando hit em vocês sem querer, desculpa, ainda bem que vocês não morrem hit kill. É só voltar pra piscininha, gente. Você e mais você. Agora quebrando isso aqui, prontinho. Nós temos aqui um barquinho com o lima e o limão. Provavelmente se a gente colocar água aqui, acho que eles deslizam, né? Deslizam. Eles saíram. Não, não, lima, limão. Pera, ainda bem que eles me seguem, né? Nossa, eles me seguem, tá. Que susto, achei que eles fossem. Ai. Tá, vem galera, vem. Eles são muito fofinhos, por isso que eu gosto do lima e do limão. Olha o que eles são, eles são meio bobinho, velho. Eles ficam travando no vidro achando que consegue atravessar. Eles são tudo engraçadinho. Calma aí que ficou um vidrinho pra trás. E beleza, só pra fazer um teste, mano, eu peguei aqui uma poção de velocidade. E será que funciona neles? Porque eu tava trazendo e os dois são muito devagar, velho. Então deixa eu tentar juntar eles num lugar só aqui. Pera aí, aí juntei, vou tacar velocidade neles. Será que eles vêm mais rápido? Acho que não, velho. Ah, vem um pouquinho sim, vai. Agora é só trazer eles aqui com toda a calma do mundo. E finalmente, galera, trouxemos os dois aqui. É só a gente jogar eles lá embaixo. Já tá com a aguinha tudo prontinho. Mano, que eternidade. Esses caras são muito lerdo, velho. Eles são fofinho, fofinho, mas chega uma hora que eu falo, velho, que é isso? Por que vocês são tão devagar, hein? Lima e limão, vocês são fofos, mas vocês são devagar, hein? Pelo amor de Deus. Mas enfim, velho, agora sim a gente tem o lima e o limão aqui na base. Acho que dá até pra gente fazer, tipo, uma mesinha aqui, velho, que vai servir pra gente ir embora também. Aí, pronto. Acho que aqui os bichos não passam, né? Tá, eu acho que passa, mas a gente pode pôr aqui uma paredinha. Aí sim que eles não vão passar mesmo. Ai, não vem não. Que? Você é hacker. Meu Deus, limão, você é hacker. Calma, ele consegue passar mesmo? Não, acho que ele tinha bugado. Pronto, desbugou. Aí, pra finalizar, eu vou deixar uma plaquinha aqui escrita delegacia. Na verdade, pra não ficar tão óbvio assim, eu vou deixar delegacia. Pronto, desse jeito. Ciano, ciano, brilhante. Pronto. Aí sim, velho. Caraca, a gente realmente tem uma extensão aqui. Dá até pra pegar aqui nossos itens especiais e deixar em algum canto aqui. Não sei, acho que é assim. Dá pra fingir que aqui a gente tem realmente uma base com vários e vários itens.
E vamos ver aqui se eu consigo fazer um detalhezinho que só a gente vai saber. Calma. Acho que isso aqui não vai ser só a gente que vai saber, né? Tá escrito Cia na parede. É, mano, teve um dia que a gente fez uma brincadeira de que se existisse um clone do Tonigon, ele seria o reverso do Tonigon. E aí não seria o centro de inteligência de alienígena, seria o centro de burrice alienígena. Então, acho que ainda dá pra gente fazer o centro de burrice, que é, não é CIA, né? É CBA. Calma, desse jeito aqui e prontinho. CBA. Caraca, eu vou até deixar aqui nessa Shulker tudo que a gente usou pra fazer esse projeto louco, velho. Meu Deus, mano, pra trazer o Lima e Limão aqui deu trabalho, viu? Vou até fazer a piscininha deles aqui, se eles quiserem se divertir um pouquinho. Aí eles têm essa piscininha, velho. Agora sim, mano, CBA, o Centro de Burrice Alienígena, que na verdade mesmo, é a passagem secreta pra extensão da CIA, que tem aqui na nossa delegacia. Sim, velho, aqui ninguém sabe, mas nós somos os melhores agentes da CIA possíveis. Depois eu quero mostrar isso pro Tonigon assim que possível, mas o vídeo de hoje vai ficando por aqui, velho. Se vocês tiverem gostado do vídeo, deixem like aí, se inscrevam no canal, terminando com esse chapeuzinho de Halloween. E galera, rumo a 100 mil inscritos pra eu mostrar o meu rosto. Sim, o meu rosto da vida real aqui no canal, velho. É isso. Se vocês tiverem gostado, deixem like, se inscrevam no canal e até o próximo vídeo. Tchau!